Paz de Deus a todos, bora para mais uma live aqui no Instagram CCBNs Oficial. Tudo bem com vocês? Pessoal chegando, essa live vai ser rapidinho, porque eu tenho uma novidade para vocês e nós vamos abrir essa novidade junto com vocês, né? Se entrar aí com a gente também a Lego Dreams, será de grande importância para a gente mostrar isso aqui. WN Pinturas, a minha saudação, a Lana. Hoje quem vai estar comigo aqui? Chegue mais. Oi, gente, a paz de Deus, tudo bem com vocês? Cá estou eu, Amanda Mazei. Aí a organista Amanda Mazei está sempre aí aparecendo nossas stories aí, né, Amanda? E agora nós estamos aqui nessa live que nós vamos abrir um recebido da loja Lego Dreams. Eu marquei ela aí, ó, na descrição, aparece para vocês. Né? Já peço para vocês seguir essa página aí, que é demais. Vamos lá então? Eu vou ficar aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? Se apresenta de novo. Amém, as saudações para quem está chegando. Vai ser uma live bem rapidinho. Pomposo, o que é isso, Amanda? Lá vai eu de novo, né? Lá vai ela de novo acertar não o que ideia. É. Tipo assim, né? Eu nunca falo nada pra ela. Aí eu coloco ela de surpresa na live pra ela acertar o que tem nesse pacote. Eu tava de pijama ainda. Né? Então, gente, olha só. Meio-dia, a pessoa de pijama, né? Sábado, meu querido. Gente, o que vocês imaginam que é? Aqui vocês podem entrar na página lá da Lego Dreams. Vocês não vão acertar nem olhando lá. No celular. Né, então tá aqui a Amanda, a Lego Dreams. Ela vai ajudar a gente a abrir esse pacote. Né, a posição correta é essa aqui, ó. Bom, gente, cadê o palpite de vocês? O que vocês acham? Calma, que é? A gente tá digitando. O pessoal aí, o que vocês acham que é nesse pacote aqui, ó, da Lego Dreams? Se vocês quiserem entrar na página lá, já segue eles também, porque nós estamos com um plano de fazer sorteios aqui na página 2L. Ah, por isso. Allegro 2L. É italiano, acho. Roupa. A Jéssica falou que é roupa. Quase isso, Jéssica. Véu. Não, cortina também não. Essa bem, página, né? Bem que a gente precisava de uma cortina, né? Lego Dreams. O pessoal não vai aparecer. Vai focar. Não, mas pra eles vai aparecer o contrário. Né? Mas eu vou. Terno? Não, acho que vocês não entraram. Vocês não entraram na página lá pra ver, não, viu? Acho que toalha. Quase toalha. Gente, entra lá na página Lego Dreams. Amém, saudações, moda social evangélica, Isaías Pedro, capa de órgão, olha, Mário musical, flauta, será que é uma flauta? Everton Cardoso, roupão, a Jéssica falou, roupão, mano, tá precisando de um roupão pra sair do banho, né? Ai, pra quem tava de pijama essas horas, um roupão seria chique. Dá licença! Ah, meu Deus do céu! Amém, saudações, Cláudio Batista. A página tem bastante coisa relacionada a violino. É porque essa página é loja de instrumentos. Estojo para transportar instrumento, olha. Tá quente aí, viu? Um órgão. Irmã! Já pensou um órgão assim? Poderia ser um informativo. Você ganhou um órgão e tal. Só ir buscar no endereço e tal. Tapete? Será que é um tapete? Precisamos também. Bom, vamos ouvir o palpite da Amanda, né? Vou dar três. Vou deixar ela. Gente. Vou dar três chances pra ela. Fala aí, Amanda. Nossa! Pode ser tanta coisa. Eu não sei, gente. Não sei, ó, eu aqui na página tem escaleta, tem a capa de instrumento, tem violinos, eu chuto uma escaleta, rosa ainda. Eu chuto uma escaleta a rosa. A cara dela. Eu quero.
virar de costa? Ai, que raiva! Gente, a Amanda, ela deu um chute. Fala, a Jéssica falou um sax. Ó, falaram oboé. A espessura. Oboé, falaram? Meu Deus do céu, já sou que top um oboé. Bom, eu sei, minha esposa sabe, a Amanda não sabe. Ela até deu alguns palpites aí, mas ela realmente ela não sabe. Sabe, Amanda? Não. Não sabe. Por Deus, estamos certos, eu não sei. Ela até deu uns palpites, como eu falei, mas ela não sabe. Ó, gente, deixa eu esconder ela aqui, ó. Ai, que ridículo. É. Bom, primeiro eu quero mostrar pra vocês que veio super embalado. Fala do é. Flauta? Ai, que curiosa. Uma gatinha passou. Olha lá. Não dá pra ver, deu pra ver? Deu pra ver. É. Deixa a Amanda abrir, então. Tá curioso, Lili. Detalhe, chegou, meu pai não estava em casa, mas a minha curiosidade foi tanto, eu queria abrir, mas não podia, né? Lógico não, tá doida? Não sei. Eu acho que é uma escaleta. Com um estojinho. O Mário Musical falou que é uma escaleta. Dois palpites iguais aí, né? Alegro Dreams não entrou. Deus. Não entrou na live ainda. Gente, sigam Alegro Dreams. É, estão ligando, né? Mas é número desconhecido. Batuta, eu preciso de uma batuta, hein, gente? Ó, ficou é a dica rosa, aí, é rosa, é rosa, é rosa. Será que a Amanda acertou? Meu Deus do céu. Eu preciso de uma batuta para reger a orquestra virtual. E respondendo a pergunta de vocês, eu não sou encarregado de orquestra, tá bom? Acho que eu não vou mostrar não, vai ficar com uma outra live. Um beijo a todos vocês. Até parece, porta aqui. Rapaz do céu. Bastante pessoas na live aí acompanhando. Vou deixar você na frente. Ai, gente, não quero mostrar. Você acertou a cor? Eu acertei a cor. Vamos ver se é o que eu tô... Eu acredito que seja. Pode ser um vestido da Barbie. Ah, tenha dó. Gente. É, gente. Bom, ela já sabe o que é porque... A capa entregou. A capa entregou, né? Eu acho que até o pacote entregou. A Amanda deu uma de difícil aqui, né? Vendo o pacote, você dá pra imaginar. Pela alça aí. Eu nem sabia que ia fazer live hoje. Eu achei que tinha chegado alguma coisa. Aí pelo tamanho assim, falei, ah, deve ser um teclado pro computador. Mostra ou não mostra, gente? Pode ser só estojo, não sei, né? Nossa, que dó. Nossa. Acabou com as esperanças. Nós não temos estojo. Vamos lá. Abre ou não abre, gente? Tá devagar, não tá? Vamos, gente, lá, calma. Eu tô... A minha chuva. Gente, ó, pra vocês verem, não é que ela tá demorando, não. É muito bem tá embalado. Muito bem embalado. Muito bem embalado. É pra não ter nenhum arranhão mesmo. A Mary, aquela roupa Mary Souza falou, abre, abre. Tcharam. E aí, gente? É rosa, estojo. Laptop infantil. Ai, que lindo, bem gente. Pedagogia, né? Aí, gente. Olha! Tem a travinha aqui. Licença. O foco sou eu e o rosa aqui. Tchan, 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 tchan. Ai, que lindo! Olha isso. Da onde que é essa escaleta maravilhosa? Deixa eu ver. Alegro Dreams. Rasga esse plástico. Ai, eu acho bolha. Que eu queria estar no banheiro. Tô ficando nervosa. Baixa o bolha pra gente estourar, ó, pra tirar o... Da onde é? Fala devagar. Alegro Dreams. Depois você me passa o contato pra eu colocar. Isso, aqui. Verdade. Gente, segue aí Alegro Dreams. Eles estão numa live aqui no Instagram. Estão numa live. Ó, vocês não ai, eu vou ter um pelipar aqui. Deixa eu tirar o plástico. Não deixa. Gente, do céu, eu não posso nem tirar o plástico. Quem acertou? Fala pra mim aí. Quem acertou o palpite que escreveu no começo? Deixa eu segurar esse bocal pra você tirar o plástico. Ai, que tudo! Olha, gente! Ó, esse bocal aqui. Eu tenho uma escaleta. Quer dizer, eu não, né? Meu pai tem uma escaleta e a escaleta dele é azul. E esses dias atrás eu falei assim, nossa, quero comprar uma escaleta rosa. E olha só o que chegou aqui. E ainda é meu estojo rosa. Você não tem um estojo bonito desse, né? Toca, Amanda. Olha,
faz a escala de dó a dó. E eu faço de mi a mi. Vocês gostaram? Muito lindo, né? Gente, então vamos comparar o tamanho. Dá licença, tira a mão. Comparando o tamanho, coloca aí do lado. O meu tem algumas teclas a mais só. Duas teclas a mais. Mas também, gente, tem na cor azul e, se eu não me engano, na cor preta. O azul é certeza que tem. O bocal é diferente. O bocal é diferente, esse aqui é mais moderno, né? Essa aqui foi, tem bastante ano que eu tenho. Então, aqui ele vende dessa marca aqui, ó. Stuart, certo? E ele tem na cor azul e na cor rosa. Eu acho que tem o preto também, tá bom? Se vocês quiserem entrar em contato com ele, fala que você viu a live aqui no CCB News Oficial e vai dar um desconto pra vocês. Fala, eu vi lá no CCB News Oficial, eu quero desconto já, tá certo? Deixa eu ver se ele tá online aqui. Não, que pena, gente. E olha o meu estojo. Cadê o seu estojo? Eu não tenho estojo. Cadê aquele de tecido? O meu é uma capa, um case. Vamos lá. Qual hino que você consegue tocar? Cenário? É. Obrigado em Jesus, natural, vai. Ah, pronto! Eu sei! Não. Sol, lá, sol, do. Não consigo. Eu não consigo 2, 4, 2, 4, 7. Show de bola, pai, gente, e filha, tocando pra vocês. Ele tem um botãozinho aqui, né? Pra soltar. Pra quem não sabe, ele todos, é pra soltar saliva. Todos os instrumentos de sopro, né? Inevitável que um pouco de saliva entre no instrumento. Então ele tem uma descarga aí. Deixa eu ver o peso. Quase que eu não consigo pegar, viu, gente? Olha só que legal, ó. Tem onde segurar. Gente, como está aí dia 12 chegando, dia das crianças, né? É uma ótima opção para você dar para uma criança também. As crianças que estão aprendendo a música aí. Quem tá aprendendo a música não tem dinheiro para comprar um teclado. Tem teclado, um órgão, né? Então ele pode soprar, é um bom início, né? Um impulso. Você vai trocar o bocal e colocar a mangueirinha. Trocou, eu vou soprar, você isso, toca. Sopra, não, você vai soprar. Como que eu vou segurar, gente? Vai, toca aí você. Segura assim pra mim. Ó, gente, pra vocês verem que dá pra tocar. Vai ser meio apertado pra ela soprar. Eu
Eu judiei do fôlego da Amanda agora. Exato. Ela não estava preparada para isso, eu apertei mais tecla, o fôlego dela foi longe, né? Nossa! O nome desse instrumento chama-se escaleta. Escaleta. Eu deixei... Gente, tá aparecendo para vocês o Allegro Dreams aí? Eu deixei fixo, mas para mim não aparece. Aparece para você? Apareceu na hora que você clicou? Vê lá. Amanda, vamos trocar de mangueirinha? A minha tá... Não. Aqui. É. É assim, gente. Fixar. Tá, tem na legenda, mas... Vê se ficou fixo aí, o seu. Ficou. Ó, a gente tá fixo aí, Allegro Dreams, né, que vende essa escaleta por um preço maravilhoso, tá bom? Entre em contato lá, né, dá um crédito aí pra nossa página, fala que vocês viram a live da escaleta e você quer saber o preço. Pelo menos pergunte o preço lá e qual a promoção que ele faz pra você que siga viu. Siga a página, quem sabe no final do ano a gente não tem um sorteio. É isso aí. No final do ano a gente sempre faz Deus mega abençoe. Sorteio. Então, daí falou, eu vi lá na CC Brindes Oficial, eu quero uma pro meu filho, pra minha filha, pra minha esposa, minha namorada, é pro meu esposo, porque tem o azul, né? E assim por diante, gente, é um instrumento que tá em todas as tocatas. Tá ganhando violão, eu acho, né? Gente, é um instrumento assim, todo lugar que eu vou, eu levo versátil. Ele no carro. Assim, eu levava o do meu pai, né? Agora eu sei o meu. Que vai chamar ainda mais atenção, né? Que é rosa. Ai, que graça. Pra você colocar numa superfície, pra você poder usar essa mangueirinha, tá vendo? Isso. Então dá pra você colocar ele pra você tocar como se fosse um teclado mesmo, pois a diferença que é de você põe ele na mesa, né? Você pode colocar, você faz assim, se você quer moça, né? Fala pro seu namorado soprar. Aí você fala, sopra aí, se vira aí soprar, né? Porque se for o contrário, você viu que a Amanda não teve muito fôlego, assim, porque... É, quanto mais teclas você aperta, mais fôlego mais ágil, mais ar ele vai exigir, né? Mas enfim, você vai acostumar, ele é muito fácil tocar. Simples demais, um instrumento que todas as crianças gostam, todo mundo que ouve, até hoje quando eu encontro algumas pessoas falam, mas não toca escaleta, né? Nossa, acho tão bonito aquele instrumento, né? E a Amanda também, quando vai nas tocatas, agora vai levar a dela, não vai levar mais a minha. Tó. Morra de inveja, que a minha nova, moderna. Tá vendo aí, gente? Então imagina só que alegria vai ser seu filho, sua filha, desde criança, aprender um instrumento desse. É um brinquedo? Não. Mas, ele por causa da cor, por isso parece, ele chama a atenção das crianças. Chama atenção por causa das cores, né? E tem várias cores, né? Então chama atenção, adulto toca, criança toca, todo mundo toca, porque é um instrumento versátil, um instrumento top, um instrumento muito... É fácil de manusear, fácil de aprender. Pode levar em qualquer lugar, cabe em qualquer lugar, então... Posso levar no serviço? Aham, confia. Então me dá. Gente, não pode levar em qualquer lugar, eu vou levar pode, no serviço. Não pode levar, não encosta. Tá vendo, gente? Meu. É assim, agora aqui, vai esnobar ó. O meu, né? Porque ela tá com o novo dela, né? Você vai com o seu, Deus abençoe, tá? Enquanto isso... Bora fazer uma tubadinha, ó. Perfeito, gente. Bom, gente, eu vou finalizar a live porque eu vou trabalhar daqui a pouco. Já estou atrasado, inclusive, né? Vou para o meu trabalho. Amanda, finaliza a sua parte. Ai, não tem nem como, né? Finalizar com uma coisa tão linda dessa. Tão fofa, mas, né? Mas vou postar um vídeo tocando, tá? Vamos fazer o seguinte. Tirem um print agora e marquem lá CC Bands Oficial. Marquem Amanda Mazei. Dela tem dois underline, no meio e no final. Né? É, Amanda underline, Mazei underline. Isso. E marca Allegro Dreams, é com dois L, Allegro Dreams, tá aí na descrição pra vocês aí, tá bom? Vocês tiram o print, vai, mano, faz uma cara bonita. Tira um print e marca lá que nós vamos repostar marcando vocês também. Já leu? O sorriso tem prazo de validade. Ai, dói. Bom, então vamos finalizar. Amanda finalizou já?
Não. Então, bom, Deus abençoe aí Allegro Dreams, tá? E amei, amei de verdade. Eu não sabia, gente, que isso ia chegar. Há uns dias atrás eu tinha falado pro meu pai, porque essa escaleta que ele mostrou, azul, é dele. Então, assim, eu queria levar para os lugares, eu até levava. Só que aí ele ficava sem. Se ele fosse sair para lugar diferente de mim, né, não dava. E agora eu recebi lá da Allegro Dreams e fiquei encantada, muito linda, bem delicada, maravilhosa. Ai, gente, eu não sei nem que, não tem nem palavras para agradecer. E tem... Deixa de ser invejoso. Ela tá fazendo inveja pra mim, gente, só porque a dela é nova, mas tá bom. E ainda tem a caixinha dela, ó, estojo. Que bonitinha, o estojinho. É fofo, fala isso. Fofo? É. Por que é fofo? Não sei, porque é rosa. Bem delicado, né, por ser bem rosa. Bem delicadinho, gente, olha o estojo. Ai, gente, eu amei. Porque assim, quando eu falei que eu queria comprar uma pra mim, eu falei, eu quero uma rosa. Por quê? Porque a dele é azul. Então assim, nos lugares, chama atenção. Esse instrumento já é um instrumento que chama atenção, porque não é todo mundo que conhece ainda. Deixa de ser ceboso, hein? Mas é isso, gente. Deus abençoe grandemente aí aos que participaram da live também. Não esquece de seguir a página, que é importante, tanto o CBNs Oficial quanto a minha. A gente sempre faz sorteio, tá? E vamos ver se a gente consegue fazer um sorteio com o Allegro Dreams também, de uma escaleta, tá? Vamos ver, a gente vai entrar em contato, vamos ver se a gente consegue, tá bom? Mas não esquece de seguir a página Allegro Dreams também, tá? E é isso. Deus abençoe a todos vocês e a paz de Deus. Se fosse um final de um testemunho, a irmandade ia falar. Testemunho grande, hein? Ah! Bom, gente, eu vou finalizar por aqui. Tô indo pra trabalhar. Né? Olha, tô barbudo, hein? Tá mesmo? Isso que eu vou lá. Tá viado? Tô indo trabalhar agora. Deus abençoe grandemente a Allegro Dreams. Abrimos essa live surpresa aqui pra vocês, né? É, pra compartilhar com vocês esses momentos. Igual nós fizemos do metrônomo esses dias. Foi surpresa também. A Amanda ficou... Ah, né? E agora nós fizemos da escaleta, que é fantástica, tá certo? Deus abençoe a todos vocês que participaram dessa live, esse momento especial para nós. É, aguardem novidades por aí, tá bom? Deus abençoe a Allegro Dreams, Deus abençoe a todos vocês, fiquem com Deus. E nós veremos por aí em mais alguma outra live, algum outro vídeo. A Amanda vai gravar vídeos na escaleta para trazer para nós aqui, com certeza, tá bom? E é isso aí, fiquem todos com a paz de Deus. Bom final de semana pra vocês. Paz de Deus.